Carolina apresenta hoje a segunda edição do Lá Vem o Noivo. É isso, um desfile incrível com uma diversidade de looks e, claro, dicas também para você se vestir de forma elegante, ideal para o momento do seu casamento e também uma variedade de sorteios com brindes exclusivos. Vamos conferir tudo isso. Proprietária do grupo LM Lilian Tex Masculina, é isso, Maderly? Isso mesmo, Lilian Tex Masculina. Primeiramente, eu quero te parabenizar por essa noite, pela proposta dessa loja maravilhosa, mas principalmente, sabe por quê? Eu achei a iniciativa, assim, incrível, porque realmente precisava em Araraquara um espaço que pensasse, que oferecesse, né, uma proposta inovadora para os noivos. É, realmente foi bem oportuna, né? Todo mundo massageia o ego da noiva. E por que não pensar no noivo, né? Sendo que eu tenho tudo pro homem. Então vamos massagear o ego do noivo. Foi aí que eu pensei, no mês de maio, todo mundo fazendo tudo pra noiva. E eu aqui, né? O que eu vou fazer? Vamos pensar no noivo. Foi aí que eu criei. O ano passado fiz o primeiro evento, Lá Vem o Noivo. E hoje estamos na segunda edição de Lá Vem o Noivo, da LM Masculina. E tá sendo um sucesso aqui, né? Estamos trazendo os noivos aqui com a gente, pra gente trabalhar e desenvolver o trabalho nosso pensando no noivo. Eu sou super satisfeita de ter uma loja no ramo masculino, assim, eu sou realizada profissionalmente por trabalhar no ramo masculino. Agora a noite tá linda. Eu sei que vai haver aí algumas surpresas ao longo dessa noite. O que é que tem de especial? Se a gente pensar que já é a segunda edição, né? O que é que tem de especial para essa noite? Olha, o que tem de especial são os meus noivos, né? Agora eu vou conversar com a Maria, gerente aqui da loja LM Masculina. Maria, eu vou também parabenizar você por toda a organização desse evento, que foi pensado minuciosamente aí, né, com os desejos de um noivo hoje, é isso? Isso mesmo, a gente tem os melhores parceiros hoje aqui com a gente, né, pessoas de grande potencial, e é com um grande carinho que a LM Masculina vem oferecer esse evento para os casais, voltado para noivos, né? E a gente está muito feliz, primeiro de muitos, e a gente está super feliz. E além de vestir o noivo, né, no seu grande dia, a LM Masculina é a melhor multimarca de Araraquara região. Então ela veste você em todos os momentos, e a gente vai ter um prazer em recebê-los aqui com a gente. Maria, para esse desfile da noite, o que vocês prepararam? Se a gente for pensar em diversos momentos ou diversos tipos de casamentos. Sim, a gente preparou a primeira entrada do desfile com todas as propostas, né, de todos os eventos, à noite, durante o dia. E a segunda entrada vai ser bem divertida com os padrinhos de suspensório, gravata borboleta, bem legal, bem bacana. Então, uma variedade imensa para quem gosta de um look especial pro grande dia, é isso? É isso aí. Então, vem pra LM Masculina. Marido, e agora compro pro meu filho, que tem 10 anos e que usa terninho, usa gravata, usa camisa,
isso vem passando de geração em geração. Todo o pessoal, a equipe, a mercadoria, tudo traz uma energia muito boa.